Ontem teve mais um jogo da 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. Jogaço, clássico, hein? Carioca. Jogaço. Vasco e Botafogo. Quanto que deu? Foi ruim pro Botafogo, horrível pro Vasco. Exato, foi empate, ET. Vamos ver como é que foi. Ninguém fez gol, hein? Ou deu 1-1, 0-0? Esse golaço de fora da área de Luiz Fernando abriu o placar no Engenhão. E olha, teve vários chutões de fora da área que passaram raspando na trave. O empate não veio com nenhum chutão. Veio com Maxi Lopes, que recebeu dentro da área e colocou na rede. Fechou, bota 1, Vasco também 1.